Março de 1619. A Batalha Suruhu aconteceu entre o final da dinastia Jin e o início de Ming. Clã das Adagas 2. A Batalha Infernal. Olha esses dois idiotas. Parem de chorar ou vou cortar a cabeça de vocês. Acaba logo com esses dois. E vamos embora. Eu não quero morrer. Eu não quero. Obrigado. Sou um dos soldados do comandante Do. Como tá o comandante Do? Bem. Mas ele perdeu a cabeça. Os reforços nunca chegaram aqui. Escute, provavelmente eles também estão mortos. Água.
Meu nome é Luwenzhao. Meu nome é Xinlia. Milhares de homens mortos, como grama cortada. Se quisermos sobreviver, nós temos que achar um outro caminho. Ashura, um dos guardiões das 8 legiões do budismo. A batalha entre Ashura e Indra foi sangrenta e infernal. Oito anos depois, verão de 1629, Distrito Sul de Beijing, restaurante Ming Shui Fan. Jingna! Sim, Meritíssimo. Vá olhar os fundos. Tome cuidado. Sim, senhor. Meritíssimo, a caixa de dinheiro está vazia. Mestre Guo do Depósito Leste, por isso o reconheci. Meritíssimo! Eu falei pra você buscar um legista na sede. Cadê ele? Fala! Meritíssimo, me desculpe. Encontrei com o tenente da nova divisão. Ele tá vindo com muitas pessoas pra cá. Chegam em breve. Tá louco? Se eles vierem pra cá, eles vão pegar o nosso caço. Faz mais de 6 meses que não pegamos um. Você bebeu? Eu? Meritíssimo, você não pode entrar. Meritíssimo! Meritíssimo, eu sou o Tenente Ling. Ming Shu Fan está sob sua jurisdição? Você veio rápido. O dono, os garçons e o chefe, todos mortos com uma única facada. E o dinheiro da caixa sumiu. Foi um assalto? O Guo do Depósito Leste também morreu. Mestre Kusen. Meritíssimo, hoje é o Festival dos Fantasmas. Sei que quer manter a ordem nas ruas. Então, por favor, deixe isso comigo. O que estão esperando? Vão trabalhar! Sim! Sim. Vocês, rápido! Ninguém se mexe! Meritíssimo? Quer roubar o caso de mim? Não, é claro que não. Há quanto tempo é guarda imperial? Sou seu superior. Você não tem nada o que fazer aqui, capitão. A sede já deu entrada no registro. O caso agora é meu. Este território é meu. Este caso é meu. Está claro. Está claro. Tem alguém vivo. Yinsheng, fica de olho. Ninguém toque em nada, senão você vai se arrepender. Sim. Saia! Não me mate, por favor, eu imploro, não me mate. Você viu o que aconteceu? Uhum. Ano passado morreram mais de 10 mil pessoas numa explosão do Wangongcheng. Mês passado, sua majestade caiu no lago e agora o mestre do depósito Leste está morto. O imperador caiu na água. Você não sabia? Sua majestade estava no lago Taiye com seu novo barco e de repente começou a afundar. Vários oficiais morreram. Sua majestade foi salva, porém pegou pneumonia e nenhum medicamento está funcionando.
por isso que o Mestre Wei anda tão preocupado ultimamente. Ele realmente é leal. Você não sabe de nada. 3 anos atrás, o Yang, chefe da procuradoria, levantou 24 crimes cometidos pelo Mestre Wei e reportou isso ao Imperador. Porém, o Mestre Wei não sofreu nenhuma consequência. Pelo contrário, destruiu toda a gangue do Tonglin. Ele tem o Imperador nas mãos, mas agora o Imperador está doente. E quem sabe o que vai acontecer com o Mestre Wei caso o Imperador piore. Agora o Mestre Wei deve estar desesperado, porque não há nada que ele possa fazer. E podem ter certeza, cabeças vão rolar. Você está bêbado. Para de me envergonhar. Vai embora! Win, você não vai sair daqui. Eu registrei cada palavra que você falou aqui no caderno da justiça. Onde foi que ouviu esses rumores? Essas palavras de baixaria contra sua majestade não são invenção sua. Então me diga, quem te contou? Tenente, eu bebi demais, sabe? Por favor, me perdoa. Então vai assumir a culpa. É muita coragem. Levem-no à prisão imperial. Sim, sim, tenente. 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 Tenente! Segurem ele! Peguem ele! Não deixem ele escapar! Proteção! Nós vamos te pegar! Peguem ele! Vamos pegar ele! Vamos, vamos, vamos! Rápido, rápido! Ele está fugindo! Capitão Shen, seu pessoal se divertiu bastante com a história que Yin Shen contou para eles. Ele riu. Ele riu. E ele riu também. Meritíssimo. Meritíssimo. Vão pegar o Yin. Sim. Sim. Saiam da frente! Vamos! Vamos! Ali! Vamos! Vamos! Saiam da frente! Saiam da frente! Vamos! Pegue ele, não deixe escapar. Rima! Rápido! Ele está fugindo! Anda! Mais rápido! Anda! Vamos! Não deixe escapar! Meritíssimo. Já chega. Meritíssimo. Por favor, deixe eu ir. Volte comigo.
e receba a punição. Eu não vou para a prisão. Quantas pessoas colocamos lá? Isso vai ser um inferno para mim. Eu não vou para a prisão. Mestre Jingai, um amigo faleceu. Faça a cerimônia para libertar a alma dele. O nome dele é Yin Sheng. Aqui está a hora e o dia do nascimento dele. Meritíssimo. Pode escolher. Pode ficar com qualquer uma. As pinturas do Beizai sempre foram as suas favoritas. Essa pintura do Galo Negro é muito vívida. Eu gosto do gafanhoto. Vai ser uma pena se molhar uma pintura tão boa. Sinceras desculpas. Não o tinha reconhecido, meritíssimo. Por favor, me perdoe. Todos temem a guarda imperial, mas você não. Você é corajosa. Por que eu teria medo? Você não é um monstro. Eles temem um uniforme. Como assim? Meritíssimo. Se você não acredita, tente sair sem uniforme. Assim você vai ver. Talvez apanhe do povo. Qual o seu nome? Onde mora? Vai me prender? Meritíssimo, da próxima vez que vir a montanha, traga um guarda-chuva. Com licença, comandante-chefe. Quando é que o mestre Wei vai terminar de pescar? É que aqui tem um comunicado muito importante sobre a inundação de Jingxi. Sr. Shen, o mestre Wei está bem perturbado. É melhor que o senhor não interrompa ele, por favor. Tá.
Quem é aquele ao lado do mestre Wei? Aquele ali é o coronel do meu gabinete, Lu Wenzhao. Ele me deu uma boa quantia para ficar do lado do mestre Wei por um momento. Saiu barato para ele. Mestre Wei, o peixe, a vara. Oh. Diga, o que você quer? Um cargo. Eu me mataria para servi-lo. Meritíssimo. Por favor. Eu só peço um cargo. Reconquistar o norte. Expulsar Manchúrias e restabelecer as regras. Você consegue? Acalmar os rebeldes de Shangdong. E os bandidos. Você consegue? Eu tenho um trabalho para você. Sua Majestade está doente. Eu preciso medicar 3 pernas de rãs douradas. Vá e consiga. Muito obrigado, Excelência. Eu estou exausto. Esse peixe é seu. Sobre o caso do Yin ontem à noite, vocês fizeram um bom trabalho. O que passou, passou. Não será mencionado. Coronel. E o caso Guo? Foi classificado como assalto e assassinato. A outra vítima é membro do Depósito Leste. O caso será transferido para o Gabinete Sul. Já não pertence mais ao Gabinete Norte. Mas... já chega. Há um pintor rebelde de Dongan que despreza o nosso governo através de suas pinturas e poesias, especialmente as críticas ao mestre Wei. Tal comportamento ultrajante não deve ser permitido. Tenente Ning, pegue o pintor. O Depósito Leste quer ele morto, entendeu? Qual o nome mesmo? Benzai? Senhor Benzai? Sim. Tem certeza que o Senhor Benzai vive aqui? Eu não acredito que ainda está brigando comigo, Capitão Shen. Até mesmo neste caso chato. Eu só vim ver o Senhor Benzai em pessoa. Pode ficar com todo o crédito. Fique parada! Sou da Guarda Imperial. Quem mais vive aqui? Fala, você é Benzai? Estou fazendo uma pergunta. Você é Benzai ou não? Não tem mais ninguém, só ela. Fique parada. Não há dúvida, é ela mesma. Sua rebelde. Feche os olhos.
vai. O que vai fazer? Seria um desperdício matá-la agora. Tenente Ling. Sua rebelde. Sua rebelde teimosa. Me solta! Matar você é igualmente divertido para mim. O que acha que está fazendo? Não complica as coisas. O coronel só a quer morta. Sou eu ou você quem está complicando as coisas? Você a conhece, não é? Não conheço. Por isso quis vir comigo neste caso. O que está fazendo? Shen Lian é um dos rebeldes de Dongling. Apague. Você quer me matar, meritíssimo? Eu não tenho medo de você. Shen Lian. Um dos rebeldes. Agora você está nas minhas mãos. Me passe o caderno. O que está esperando? Shen-Lian! Como você se atreve? Mestre Wei é meu tio! Tenente Ling! Tenente Ling! Tenente Ling! Tenente!
Eu e o Ling fomos emboscados assim que chegamos. Quantas pessoas atacaram? Duas. Duas pessoas. Tem certeza de que uma delas era o Benzai? Não sei dizer. Por acaso você sabia que o Tenente Ling era sobrinho do Mestre Wei? Que bagunça. O Comandante Tien ordenou que o caso passasse para o Gabinete Sul. Eu mesmo devo evitar os suspeitos. Então, eu vou recebê-lo agora. Biscoitos da padaria Lua Gloriosa. Estão quentinhos. Aceita? E você é? Bom, eu trabalhava no Gabinete Norte. Cometi um erro e fui demitido. Agora eu tô no Sul. Eu te conhecia. Meu nome é Peilun. Responsável pelo caso do Tenente Ling. Prazer conhecê-lo. Tenho muito que aprender com você, Shen. Então, Shen. Vamos? Essa não é uma ferida de faca. Tesoura. O criminoso o atacou com uma tesoura. Acha o caderno de justiça dele? Sim. Você entende de pinturas? Não tenho interesse. Eu não achei. Está com o seu caderno de justiça? O tempo todo. Então por que o caderno do Tenente Lian não está em lugar nenhum? Pergunte só a ele. Cheiro de perfume. Shen, os dois criminosos de ontem eram homens? Capitão Pei, está brincando comigo. Capitão Pei, obrigado pelo trabalho. Meritíssimo. Se tiver mais alguma dúvida, venha e me pergunte. O Shen será o tenente-coronel ano que vem. Oh. Eu entendo. Vou fazer o relatório em favor dele. Fique tranquilo. Vou pegar esse Benzai. De qualquer jeito. Vai. Pela lei da dinastia Ming, guardas imperiais acusados de traição serão executados, assim como seus familiares, até a terceira geração. Montanha Oeste, na altura das nuvens, depois do pôr do sol.
Então foi você. Por que parou? Deve estar muito arrependido por ter matado um guarda imperial. Onde está a Beizai? Ela é a única testemunha do crime que você cometeu. Acha que eu vou trazê-la comigo? Você quer dinheiro? Não. Quero que coloque fogo na sala de arquivos da guarda imperial. Como é? Você me ouviu. Os arquivos são muito importantes. Se me pegarem, serei executado. Está bem. Ou você coloca fogo na sala, ou entregamos você. A escolha é sua. Três contra um vai ser muito difícil. Mas eu também sou muito ágil. Estilo tropas da fronteira. É, você tem razão. Mas lá era chato. Por isso, eu preferi me juntar aos bandidos. Schauer, segura ele! Sim! Você distraiu meus dois discípulos. Queria me atacar desde o início. Você é muito ágil. Que pena. Tá. Eu incendei a sala de arquivos. Mas me entregue a Beizai. Gabinete Norte, Sala de Arquivo Imperial. Meritíssimo. Meritíssimo. Como o senhor está? Por que tantos homens do Depósito Leste? O Mestre Wei ordenou fechar a sala de arquivo para examinar os documentos da construção do barco do dragão. Meritíssimo. Por favor, Meritíssimo, não. Por favor, o senhor não pode entrar. Meritíssimo, me escute. Essa área pertence à Guarda Imperial. Vocês não têm autoridade aqui. A Guarda Imperial é como se fosse cachorrinhos. Criados pelo Mestre Wei, o gabinete é o canil deles. Mas isso é só uma investigação. Pra que tanto exagero?
Inspetor Zeng, não vamos nos estressar com os pequenos. Hã? O caso do Barco do Dragão, ele é muito importante para a Sua Majestade. Lu, hã? Você entendeu o que eu falei? Ah, eu entendo, eu entendo. Lu, hã? Você também não precisa entrar. Ah, claro, está bem, está bem. Você ainda está sob investigação. O que está fazendo aqui? Peilun, do Gabinete Sul, está de olho em você. Tome mais cuidado, homem. Tá. Deixe comigo. Pode ir. Meritíssimo. Por favor. Essa refeição vegetariana merece sua reputação. Mestre Jingai, anda colecionando pinturas do Benzai. Onde as guarda? Sim, é claro. Eu tenho muitas pinturas. Algumas delas são do Beizai. E dou para nossos doadores como uma forma de agradecimento. Tipo quem? Não me lembro de todos. Beizai é um dos rebeldes. Preciso saber quem está colecionando as pinturas dele. Meritíssimo. As pinturas são só pinturas. Além disso, todos os nossos doadores são pessoas boas. O monge Xingai disse que aqueles que colecionam pinturas do Beizai são pessoas boas. Você... O que está escrito aqui vai arruinar o trabalho da vida inteira do Mestre Jingai. Então me diga. Quem coleciona as pinturas? Me desculpa por isso. Por favor, não diga isso, Mestre Jing. Sua Excelência Ming anda pensando em você. Eu sei. Excelência Ming? Como ela está? Esgrima estilo War.
Ela é descendente dos Ki. Pai, por favor, me abençoe. Cada ronda é o tempo de um incenso. O Mestre Wei ordenou examinar todos os documentos relacionados à construção do barco do dragão. Sua Majestade estava no Largo Taiye com seu novo barco e de repente começou a afundar. Lu, você não pode entrar. Sala de arquivo imperial. Inspetor Zeng. Abra a porta. Sim. E não deixe ninguém entrar. Sim. Anotações de fiscalização de construção de barco. Após a conclusão final, o barco foi submetido a duas examinações. Fiscal Guo Zhen. Mestre Guo do Depósito Leste, por isso o reconheci. Guo era secretário do Departamento de Construção Real. Eu fiquei esperando esse tempo todo você sair para os guardas te pegarem, mas parece que eu subestimei sua inteligência. O que está olhando? Só tem eu aqui. Mostre seu rosto. Uma espada imperial. Então você é um guarda imperial.
Está querendo fugir? Você está querendo morrer, traidor? Como se atreve a queimar os arquivos? É você! Casa de Cha Kin Fong. Eu vi o fogo à noite. Onde está Beizai? Desculpa. Foi você que matou o Guo, não foi? Eu não sabia que ele era secretário do Departamento de Construção Real. Ele sabotou a construção do barco e quase matou o imperador. O que você quer? Tenho as anotações da construção do barco. Quero trocar pela Beizai. Ela não está aqui. Vocês duas são da mesma gangue. Se não vai fechar acordo comigo, então mande o seu mestre. Se eu morrer, o livro de anotações vai para o gabinete. Shen, estou te esperando faz tempo. Você voltou. Não sabia que tinha uma esposa tão linda. Você tem muita sorte. Você deve estar com fome. Vou comprar alguma comida. Não precisa. Faça macarrão, tá? Capitão, se quiser, tem mais. Não, estou satisfeito. Tenho novidades. Sobre o caso do Guo. Algo muito interessante chamou a minha atenção. Interessante? Guo foi ao Pavilhão Dourado, ao encontro de alguém. O condutor dele me contou, tinha um jovem à espera dele. Não me espere. Tudo bem. A morte do Guo não foi coincidência. Foi uma armadilha planejada.
Achei isso na casa do Gosen. Pôr do sol, pavilhão dourado. Vou te encontrar aí. Beizai. Beizai? Isso mesmo. Aquele jovem era Beizai. Quer dizer, o Beizai é a pessoa-chave no caso do Guo e do Ling. Eu estive investigando as pinturas do Beizai e descobri algumas informações. O monge Jingai me disse. Você o conhece, não? Conheço. Ah, o monge disse que você coleciona muitas pinturas do Beizai. Onde está o Jingai? Ele está na prisão. A vida dele depende de você. Se você falar que as acusações dele são falsas, eu me livro dele. Mas se quiser salvá-lo, me entregue as pinturas do Beizai. Não tenho pinturas dele. Você é teimoso, hein? O monge disse que vocês eram muito amigos. E vejo que essa amizade não quer dizer nada para você. Peilun! Vai me acusar de cumplicidade com Beizai? Isso não faz sentido. Minha carreira depende desses dois casos. E eu preciso saber. Ela é falsa ou não? Só você sabe. Peilun, por que está contra mim? Você quer mesmo saber? De toda a guarda imperial, eu só tinha um amigo. Era o Yin Sheng. E você o matou. O que estava procurando? Anotação da construção. Do barco. Pode me dar? O que você quer? Eu pergunto, você responde. E nem pense em mentir. Se disfarçou de homem e marcou encontro com o Guo. Foi a Jing que matou o Guo. Acha que eu não vou te matar? Eu devo estar enlouquecendo para salvar uma rebelde assassina. Eu não. Não minta para mim! Eu farei você confessar, querendo ou não. Acredite. Fui eu. Me disfarcei de homem. Pedi para vir ao pavilhão dourado. Para que o mestre Jing pudesse matá-lo. Quem está por trás disso? Não há ninguém. Não banque a heroína. Se não quiser morrer afogada, me dê um nome agora. Anda! Ninguém. Era só eu. Você vai morrer por ele? Vai logo, confessa! Vai, fala! Fala! Thank you.
Quando eu era muito jovem, meu pai me ensinava a desenhar gafanhoto. Um dia, o guarda imperial arrombou nossa casa. Eles acusaram meu pai de escrever poemas que insultavam o mestre Wei. Nossa família foi morta ou exilada por causa dos poemas que meu pai escreveu. Eu fui punida e levada para o prostíbulo no sul. Quando o barco chegou no rio da Tong, eu pulei e não sabia que o afogamento era tão sofrido. Foi ele quem me salvou. Ele me prometeu que vai fazer de tudo para matar o mestre Wei e apagar todos do partido dele. Por causa dessa promessa, você decidiu se juntar a ele. Você não está farto dessa vida? A vida é dura e ninguém consegue mudar. Meritíssimo. Ele não está morto, mas também não vai acordar. Criminosos ateiam fogo e matam nossa gente. E essa é a primeira vez que acontece em toda a dinastia Ming. E vocês se consideram ainda uma guarda imperial? Idiotas! O que foi que ele falou? Não consegui entender. Vamos, rápido, por ali! Ali! Coronel! Diga. Vamos falar em outro lugar. Shen tem alguma coisa a ver com a morte do Guo e do Liang. Coronel, esse caso é o mais importante da dinastia Ming. Isso é uma suposição. Você tem provas? Mesmo com os arquivos queimados, existem ainda alguns documentos. Investiguei o passado do Guo e do Shen na Batalha de Surhu há 8 anos. Guo e Shen estavam servindo o exército do oeste. Mesmo com ele destruído, Shen e Guo sobreviveram. Eu acredito que esses dois já se conheciam antes. Quem está aí? Saia! Mas quanta petulância! Deixe que eu cuido deles. Você... Lu Wenzhao. Jing. Matthew. Shower. Milhares de homens mortos, como grama cortada. Se quisermos sobreviver, temos que achar outro caminho. Outro caminho. Outro caminho. Outro caminho. Outro caminho.
Outro caminho, outro caminho, outro caminho, outro caminho, outro caminho, outro caminho. Se conheciam. Lu e Go se conheciam. Shenlia. Yinsheng era meu amigo também. Graças ao peitoral, os ferimentos não foram fatais. Obrigado, senhora Shen. Eu não. Ela é a Beizai. Coronel. Zeng não morreu. Disse que foi você. Consegui acobertá-lo. Você quem matou Ling, não foi? Pei Lin descobriu isso. E eu acobertei novamente. Porque uma vez você salvou a minha vida. Creio que somos amigos. Amigos? Você e Guo se conheceram 8 anos atrás. Lutaram lado a lado no exército. Você mandou ele sabotar a construção do barco. E depois o matou. E então me pediu para queimar os arquivos. E diz que somos amigos? Não precisava se envolver nisso. Por que você salvou a Benzai e o Capitão Pei? Porque se juntou aos rebeldes. Saiba que eu posso entregar você. Então vá. 24 gabinetes, 6 departamentos, 3 justiçários. Tenho gente em qualquer lugar. Municípios e províncias. Eu posso fazer o preto virar branco com um estalar de dedos. Como vai me entregar? Vão derrubar o imperador? Wei e seu partido não são de confiança. Serão derrubados mais cedo ou mais tarde. Como se conforme em deixar esses inúteis mandarem em você? Somos irmãos, não vamos discutir. Agora é hora de fazer o trabalho de verdade. Entre aí. Acabe com a Benzai e o Peilun. E me entregue as anotações da construção do barco. E você pode sobreviver. Hã? Quer que eu troque a minha vida com a do Peilun e da Benzai? Você não é diferente do Wei. São farinha. Do mesmo saco. Mas está se achando mesmo um salvador. Já esqueceu de quantas vidas já tirou? Seu mestre sabe que você... quer matar a Beizai?
Vamos! Vamos! É o anotações de fiscalização de construção de barco? Vai roubar e fugir? Sim, e daí? Quer deixar o livro comigo? Volta a dormir. Lu deve estar procurando a gente por toda a parte. E acha que não sei disso? Você tem Benzai e também tem um livro. Você está com medo de quê? Não podemos processar o Lu. Tem gente dele em todos os departamentos. E o tribunal? Eu tenho alguém lá dentro. E acho que ele pode nos ajudar. Tá com pena dela? Então vamos morrer todos juntos. Gabinete Leste. Luenzal! Você ordenou uma busca na cidade toda sem nossa permissão! Está achando que nós não existimos? Se você não punir este cachorro hoje, quem vai dar ouvidos a você futuramente? O Capitão Shen do Gabinete Norte e o Capitão Pei do Gabinete Sul. Os dois subornaram o Guo numa tentativa de assassinato. A Sua Majestade, por sorte, eles falharam. Os dois mataram o Guo para calar a boca dele e botaram fogo na sala de arquivo para apagar todas as evidências. O Tenente Ling foi morto por Shen. Eu tenho Zeng como minha testemunha, e para evitar a fuga desses malditos assassinos, eu tive que tomar toda a liberdade.
e dar ordem a todos para que procurassem os dois pela cidade. Cadê a Beisai? Eu a perdi. E o livro? Você deu para ela? Nossas vidas dependem daquele livro. E você deu para ela? Coronel Lu, atribuí a tarefa de pegar uma rã e é um desperdício de talento. Mas seria uma honra para mim... Me diga uma coisa. Esses dois criminosos correm tanto risco por quem? Eu acho que eu posso... Tire toda a guarda da rua imediatamente! Do Depósito Leste vai assumir o caso. Sheilian Peilun Benzai. Quero todos vivos. Por que voltou? Salvar você. E o Capitão Pei. Como vai fazer isso? Com este livro. Vou falar com ele. Em troca da minha vida. Sabe por que eu fui te matar? Ordem do Luin Zhao. Eu não conheço Luin Zhao. Aquele seu amante deve ser o mestre do Lu. Aquele por quem se sacrificaria. E ele quer você morta. Agora vai procurá-lo? Não deve ser a intenção dele. Ele não vai me querer morta. Ainda acredita nele? Eu acredito em mim mesma. Eu acredito que um dia o povo vai ouvir a gente. ...24 gabinetes, 6 departamentos, 3 justiçários. Eu sou um dos rebeldes. Tenho gente em qualquer lugar. O Yang levantou 24 crimes cometidos pelo Mestre Wei. Ele vai fazer de tudo para matar o Mestre Wei e apagar todos do partido dele. Wei e seu partido não são confiáveis. Eles cairão mais cedo ou mais tarde. Porém, o Mestre Wei não sofreu nenhuma consequência. O Imperador está nas mãos dele. Está nas mãos dele. Está nas mãos dele! Por que não pensei nisso antes? Vou no seu lugar. E se for uma armadilha? Sabe quem eu sou? Acho que sei. Então fale. Eu já devia ter percebido tudo isso antes. Assassinar o Imperador nunca foi o seu objetivo. A sua intenção era eliminar o Wei e o seu partido. E a única pessoa que pode fazer isso é o Imperador. E como o Imperador não tem filhos, se ele morrer, o irmão dele é sucessor direto. Não é mesmo, Príncipe Xin? Sua Alteza. Conhece esse lugar? Meia hora. E se o Shen não voltar em meia hora? Invadimos o depósito. Se alguém tivesse pego este livro... Muitas cabeças iriam rolar. O que você quer? Quero sobreviver.
Tem mais uma coisa, Sua Alteza. O Lucar Beizai morta. Isso não faz sentido. O irmão Lu não tem razão para querer ela morta. Sua Alteza, este homem é perigoso. Saia. Ah, o tempo está acabando. Ele vai voltar. Você dormiu com o Shen? Você é nojento. Não? Então, por que vocês tratam um ao outro assim? Onde ela está? A Beizai? Você nem sabe o nome dela. Como se atreve a vir aqui? Não tem medo que eu te mate? Eu queria ver de perto essa pessoa que ela protege com a vida. Se vale a pena. Não é isso. Você se preocupa com ela. Por isso veio em seu lugar. Você gosta dela. Mas ela gosta de você? Se enganou, Alteza. Ela me disse que você tinha ido para matá-la. Mas salvou sua vida. Por quê? Gosto das pinturas dela. Eu entendo. As pinturas dela são como se fosse ela mesma. Mas é uma pena. Pega essa placa para você. É do Palácio do Príncipe Shen. Ninguém irá pará-la ou vê-la. No entanto, tem que matá-la primeiro. O Wei está investigando sobre ela. Não posso arriscar. Alteza, a Beizai nunca te traiu. E nunca vai trair. Eu quero que você traia ela. Essa espada é minha. Vou levar a Beizai. Se mandar alguém atrás dela, matarei a todos. E você? Não vai me matar? Se eu fizesse isso, ela ficaria triste. O tempo acabou. Alteza, já chega. Mandarei alguém seguir o Shen. Vamos achar Beizai. Coronel Lu... Sua Alteza, essa moça sabe demais. Milhares de pessoas podem morrer se ela não morrer. Por isso temos que encontrá-la. Faça isso fora da cidade. Sim, Sua Alteza. Thank you.
Jillian. Ele disse que vai me procurar, não é? Ah, sim, claro. Ele virá assim que estiver segura. Ele também disse que você está livre para pintar o que quiser. Ele nunca gostou das minhas pinturas. É onde os problemas começaram. Obrigada. Beco Golden Fish, casa do Way. Sua Excelência, me ajude. O que houve, Alteza? Minha amante desapareceu há um tempo. Mandei pessoas para investigar. E descobriram que ela faz parte da gangue do Dong Lin. E também está ligada à morte do Gu. Isso é verdade? O coronel Lu da Guarda Imperial descobriu isso. E ele veio me ameaçar. Luenzhao? Sim. Lu me pediu para falar com meu irmão as falsidades sobre Sua Excelência. Caso contrário, ele iria pedir afastamento do meu cargo. Isso é um caso muito sério, Sua Alteza. Sua Majestade cair na água não foi coincidência. Mestre Guo estava envolvido nisso. Caso não manejemos bem este caso, Sua Alteza vai ter grandes problemas. Sua Excelência! Me ajude, por favor. Sua Alteza, este caso não é difícil. É só eliminar o Lu e aqueles que sabem do fato. E aquela sua amante, Alteza. E ela não poderá sobreviver, entendeu isso? De agora em diante. Eu sempre vou seguir os seus conselhos. Por favor, não me elogie. Mais do que devo merecer. Minha preocupação é Sua Majestade. Ela está muito doente. Se algo acontecer, quem você acha que vai ser o sucessor dele? Esse é um assunto muito sério. Eu não sei responder. Tudo será decidido pela Sua Majestade. Sua Majestade falou muito sobre você recentemente. Eu acho que você vai ser chamado em breve para receber a ordem. Minha sincera gratidão, Vossa Excelência. Shen, pelo rio vai chamar muita atenção. Então vamos por terra até Liao Shen. Daí vamos na direção leste até a montanha Wei. De lá, podemos facilmente fugir das tropas. Tropas? Do príncipe Shen? Então você mentiu para ela. Em Weiai, podemos achar um barco. Uma vez longe, no oceano, podemos ir a qualquer lugar. Quando chegarmos em Weiai, cada um segue o seu caminho.
Está tão quente. Transpirar. Ajuda. Você me fez beber 4 tigelas de água quente e me fez sentar perto do fogo. Eu estou com calor. Eu soprei água. Como pode? Ainda está com calor. Onde você vai depois de tudo isso? Hangzhou. Hangzhou. Boa escolha. Ei! Me desculpa. Os inimigos invadiram a vila. Eu matei 2. Deve ser o Lu. A tempestade varre sobre pobres e ricos. Vida e morte são inevitáveis. Ninguém escapará. Temos que ir. Vamos nos separar. Vamos! Vem! Vem, seu animal! O cavalo não quer ir. Sem ele, vão nos alcançar logo. Depois da ponte. Mais um dia estará fora da montanha Ui. Pei, leva a Beizai para Weai. Me esperem lá. Eu não vou te deixar aqui. A facada do Lu que eu levei, eu ainda não retribuí. Eu não vou sozinha. Vou ficar aqui também. Se ficar, só vai me atrasar. Não está esperando o príncipe Xin? Então você vai ficar bem. Anda! Vai! Miao Shua! O meu nome é Miao Shua. Eu não vou esquecer!
estão lá embaixo! Vamos! Matem ele! Bem, bloqueia a entrada da ponte. Deixa comigo. Ela passou a ponte. Shelian, cuidado! Elian! Agora estamos quites. Lu, você está bem? Estou bem. É um ferimento pequeno. Mestre Ding, já chega. Leve ele embora. Shen Lian está me subestimando. Eu vou matar todos vocês para completar a tarefa que o príncipe Xin me entregou. Pra quê? Vale a pena? Ele quer mudar o regime, mas não quer deixar uma mulher sobreviver.
Shen, você não me entende! Na minha idade, a amizade e a integridade já estão desgastadas. E se eu não tiver essa ideologia, eu não serei muito diferente dos mortos. Cuidado! Fogo! Vamos! Vamos! Flechas! Ninguém sairá vivo daqui! Matem todos eles! Disparem! Sua Alteza. Sua Majestade o chama. Pede que entre. Jing, eu não entendo. Lu, você ainda não entende. Para Sua Alteza, você e eu somos pontas soltas. Shen-Lian! Nós dois estamos destinados a morrer neste maldito campo de batalha! Ela está ali. Vão pegá-la e não deixem ela fugir! Vai! Vai embora! Sai daqui! Se atravessar, eu te mato! Ei, o que está esperando? Não! Não! Não!
mais perto. Sua Majestade, estimo melhoras. Meu irmão, agora o Império Ming é seu. E você deve se dedicar ao Império. O que eu estou fazendo aqui? Arriscando minha própria vida num lugar desses. Nascido nessa época, realmente eu não tenho escolha? Se é para viver só para sobreviver, não posso aceitar! Dias depois, Beijing. É com pesar que informo que Sua Majestade faleceu. Seu corpo volta para os cinco elementos. E ele designou a mim a sucessão do trono. E aceito essa honra, apesar de temer o tamanho da responsabilidade. Não devo trair sua confiança. E então, neste dia, eu declaro a minha ascensão para o trono. Sua Majestade, aqui está a lista das pessoas a serem executadas depois do outono. Sua Excelência deve ir para casa descansar. Eu não estou cansado. Pode ir. Eu e os conselheiros iremos tratar os assuntos governamentais. Não precisa mais se preocupar com isso. Três meses depois, o imperador removeu todos os cargos do Wei e o baniu para ser guarda em Fengjiwang. Wei morreu, e no ano seguinte, o imperador deu o título ao seu reinado, Chongzhen. Então chegou a hora. Parabéns, Sua Excelência. Volte para o Gabinete Norte amanhã. As posições dos capitães já estão preenchidas e a Excelência vai ficar como tenente. Agora, Hangzhou.